Oh, seja assistindo Treta News, então vamos direto pras notícias. Lembram do Vlad, o youtuber que botou fogo no GTA V com o maçarico e gerou um furdúncio? Então, dessa vez ele resolveu tacar fogo em uma latinha de cerveja. O problema é que a lata explodiu logo quando ele ia segurar ela. Vlad disse que ficou com um zumbido no ouvido por algumas horas, mas já passa bem. E também é notícia! O youtuber PokeyBR postou um vídeo chamado "Joguei tabuleiro hoje em cima do túmulo do meu avô", que acabou gerando polêmica. Apesar de ter bastante joinhas, o vídeo teve dislikes acima do normal e recebeu algumas críticas. Mas o furdunço estava apenas começando, pois o Cellbit tweetou uma screenshot desse vídeo e disse: "A internet acabou." Pokey tweetou para Cellbit: "Obrigado, juiz do YouTube. Achei que este dia nunca iria chegar." Cellbit replicou: "Fico lisonjeado. Dúvida: o espírito do seu avô pediu para você botar 7 propagandas num vídeo de 12 minutos? Ou foi você mesmo?" Poker respondeu: "Ele pediu para pôr 8, mas eu fui gente boa e coloquei 7 mesmo." Outros youtubers comentaram sobre o tweet original de Cellbit também. Castanhari tweetou: "Meu Deus!" Calango disse: "Obrigado." E Cauê Moura postou um gif. Depois desse fuzuê todo, o Poker tweetou: "O juiz do YouTube avaliou o meu canal. Obrigado." Eu ligando para a opinião das pessoas. Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!